E aí, galera, tudo na boa? Quem fala aqui é o Igor. Hoje eu tô aqui no espaço Viva Buffet. Então vem comigo que eu vou mostrar um pouco dessa festa pra vocês. Vem! Pessoal, tô aqui agora com a tia Gil no espaço Viva Buffet. Galera, tive uma tarde maravilhosa e fui convidado pela Recriar Animações e pela tia Gil. Tia, você que nos recebeu aqui, fala um pouquinho sobre o espaço pra gente. O espaço nós criamos com muito amor para vocês se divertirem. E eu espero que você tenha atingido isso. Quando tudo isso acabar, quando a pandemia acabar, eu quero vocês aqui de volta. Com certeza. E tia, fala pra gente, você gostou da tarde? Ai, maravilhosa, vocês são maravilhosos. A gente que agradece, tia. Muito obrigada por ter convidado a gente, muito obrigado por tudo. E a gente se vê. Com certeza, a gente se vê. Vem! E galera, tô aqui com o tio Dudu da Recriar Animações. Oi tio, e aí? E aí Igor, tudo bem? Eu tô bem, e o senhor? Se divertiu bastante? Opa cara, que saudade de fazer festa, viu? Matei minha saudade. Quais as brincadeiras você mais gostou? Ah, todos, mas sempre canibal é sempre top, né? Com certeza. Tio, fala um pouquinho da Recriar Animações, pessoal. Bom, a Recriar completou 6 anos no sábado, né? A gente tem uma empresa novinha aí no mercado. E a gente tem uma ideia de inovar em brincadeiras. Então a gente sempre traz alguma coisa diferente para as crianças fazerem. Sempre vai buscando alguma coisa a mais para ter em festa. Legal, tio. E fala algumas brincadeiras que você mais faz aqui na Recriar. Bom, agora a gente tem um camuflagem, né? Que é uma brincadeira bem legal, um esconde-esconde bem diferente. Para os mais velhos, a gente tem um canibal, que é uma brincadeira sempre que tem que acontecer. A gente mexe muito com tapetes pedagógicos. Então, assim, de ligar coisas, de ver desenhos, de monstros. Para os pequenininhos, coisas coloridas que eles vão colocando no tapete de bichinhos. Então, mas essa é a parte pedagógica que a gente gosta bastante. Muito legal, tio. Então vamos lá brincar mais? Bora brincar! Então bora lá! Galera, infelizmente a festa tá acabando, mas quero dar um anúncio pra vocês. Você que quer fazer sua festa com muita animação, é Recriar Animações, hein? E você que quer fazer uma festa linda, cheia de diversão, é Espaço Viva Buffet. Então, ó, vem correndo! Então já aproveita, dá o like no vídeo, ativa o sininho, se inscreve no canal e tchau!